que passou meu rei e meu senhor, sempre o adorarei com amor. Eu não mereço tanto amor, eu não sou digno do seu perdão. A dor que passou meu Tudo bem com você? Eu espero que você esteja muito bem e que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo esteja sobre você, sobre sua casa, sobre o seu lar. Eu sou muito tocado pela letra dessa música, porque o Senhor Jesus Cristo realmente, Ele nos libertou.
E assim, hoje, livres das garras das trevas, podemos adorá-lo, podemos reconhecê-lo, podemos entregar nossa vida a ele. E é isso que eu espero que você faça, amigo e amiga. É isso que eu espero que você alcance a partir do momento que você começa a ter acessos aqui aos vídeos que nós temos. Toda semana a Igreja do NAS tem preparado, olha, muitos momentos de adoração, de louvor, onde você pode, junto com sua família, assistir e ali, na sua casa, aí, na sua casa, entregar seu coração a Cristo. Eu daqui desejo que Deus te abençoe. E estou muito feliz em perceber a reação dos amigos ao colocar ali nas pregações, nos comentários, seus pedidos de oração, seus motivos de agradecimento, as bênçãos para com minha vida. Muito obrigado. Que Deus retribua a você todas as bênçãos desejadas. Querido, eu quero te pedir uma coisa. Se você é novo nesse canal, já peço que você se inscreva nesse canal, ative as notificações, deixe suas reações aqui, seus pedidos de oração, seus motivos de agradecimento, porque nós oramos todas as semanas pelos pedidos que são colocados aqui. Particularmente oro e tenho certeza também que há grupos que oram por mim enquanto eu oro por vocês. E assim nós vamos orando uns pelos outros e Deus vai abrindo os caminhos e vai abençoando a nossa vida. Hoje nós temos um tema que particularmente gosto muito, de Jesus e a tempestade. A tempestade acalmada é o tema. Para você que está conosco, convido então a fechar os olhos para juntos orarmos ao Senhor Jesus Cristo. Feche seus olhos. Grande Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, pedimos o perdão dos nossos pecados. Pedimos, Senhor, a santificação da nossa vida, a purificação dos nossos caminhos e a Tua paz. Pedimos a Ti, ó Senhor Jesus Cristo, que nos cubra com Teu manto de graça e misericórdia, que o Teu sangue nos purifique, para que possamos estar livres, completamente livres das garras do mal. E mesmo, Senhor, sofrendo as consequências desse grande conflito, que possamos alcançar a Tua bênção, para que possamos assim sermos guiados pelo Santo Espírito, pelo caminho da santificação. Nos dá a Tua paz, ó Pai, ajuda-nos e acalma o coração desses amigos que agora assistem e colocam aqui, Senhor, as suas reações, pedindo, Senhor, implorando a Ti que o Senhor alcance esse marido, essa esposa que está afastado, que o Senhor alcance esse filho, essa filha que conhece os Teus caminhos, mas, Senhor, tem percorrido outros caminhos. Grande Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, tem misericórdia do Teu povo. Aceita, Senhor, a nossa adoração, aceita a nossa gratidão pelos milagres alcançados, recebidos. Mas, Senhor, nosso Deus, ajuda-nos, em nome do Senhor Jesus Cristo, a reforçarmos a nossa fé. Nos dá fé, Senhor. Nos dá uma fé forte e firme para crermos que só o Senhor pode nos libertar. Ajuda-nos a desconfiar mais de nós e a confiarmos mais em Ti. E que o Teu Santo Espírito, ao abrirmos a Tua palavra, Senhor, fale ao nosso coração. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem. Agora eu gostaria muito que você pegasse a sua Bíblia, que está aí na sua casa, pegue a sua Bíblia e já a abra no livro, no Evangelho de Marcos, no capítulo 4, dos versos 35 a 41. Esse texto aí, esses versos que aparecem na sua tela para você, é o texto que nós vamos ler. Você já tem? Já pegou? Eu vou esperar você pegar isso. Abra aí. Abriu? Encontrou? Evangelho de Marcos, capítulo 4, os versos 35 em diante. Diz assim, acompanhe comigo aí na Bíblia. Vamos ler juntos. Vai dizer assim, naquele dia, sendo já tarde, disse-lhe Jesus: passemos para a outra margem. E eles, despedindo a multidão, o levaram assim como estava no barco. E outros barcos o seguiam. Ora, levantou-se grande temporal de vento, e as ondas se arremessavam contra o barco, de modo que o mesmo já estava a encher-se de água. E Jesus estava na polpa, dormindo, sobre um travesseiro. Eles o despertaram e disseram: Mestre,
Não te importas que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar, acalma-te, emudece-te. O vento se aquietou e fez-se grande bonança. Então lhes disse, por que sois assim tímidos? Como é que não tendes fé? E eles, possuídos de grande temor, diziam uns aos outros, quem é este que até o vento e o mar obedecem? Perceba aqui esse relato tão importante sobre esse milagre de Cristo que trouxe espanto até mesmo para os seus discípulos. Eu gosto de imaginar a cena sendo construída, você já deve ter percebido isso, derivado dos vídeos anteriores que já conversamos aqui juntos. E hoje não vai ser diferente. A primeira cena que eu gosto de pensar é como tudo isso começou. E eu peço que você acompanhe comigo, esse texto está na sua tela, aí do Evangelho de Marcos, capítulo 4, verso 1, que vai dizer assim, voltou Jesus a ensinar à beira-mar e reuniu grande e numerosa multidão a ele, de modo que entrou num barco, onde se assentou, afastando-se da praia, e todo o povo estava à beira do mar, na praia. Então, a cena inicial de tudo está acontecendo é o seguinte, Jesus chegou, entrou num barco, pediu para que fosse afastado um pouco o barco, e ele dali então começa a pregar. Ele começa a pregar. Nós não temos ideia que hora ele começou. O que sabemos é que ele pregou muitos assuntos. E eu fiz questão de separar alguns para vocês. Acompanhem comigo os assuntos que Jesus pregou, pelo menos aqui no Evangelho de Marcos, são narrados. Vai dizer que Jesus começa com a parábola do semeador, a explicação da parábola, a parábola da candeia, a parábola da semente e a parábola do grão de mostarda. Essas palavras são reveladas no livro de Marcos, como essas parábolas são reveladas como que Jesus as ensinando de maneira sequencial. E isso é muito interessante. Jesus provavelmente passou o dia ensinando, fora o período que ele caminhou até chegar a essa praia, a essa grande multidão. Jesus deveria estar exausto. Eu trouxe uma imagem, mais ou menos, para imaginarmos como foi, de acordo com o pintor dessa imagem, acompanhe comigo, de como poderia ter sido o momento da pregação de Jesus. Você pode ver aí na sua tela, essa imagem bonita, Jesus ali dentro do barco, talvez o barco um pouco maior, a multidão muito maior, mas a cena é mais ou menos esta que você está percebendo aí. Teve um momento, Jesus encerra, segundo a sequência do Evangelho de Marcos, capítulo 4, quando Jesus explica para os seus discípulos, provavelmente eles já estão indo para o outro lado, já estão navegando. Era final de tarde, ali no mar da Galiléia. Jesus está muito cansado e ele pede para os discípulos para ir para o outro lado, ele quer descansar. O outro lado dessa praia, vai nos dizer o comentário bíblico adventista, era um lugar que tinham muitos gentios. Então Jesus vai, ele pelo menos tem a intenção de ir para um lugar onde não tem tantos judeus. Mesmo que com sua popularidade indo à frente dele, Jesus queria ir para um lugar que ele não era tão conhecido, que não era tão buscado, para tentar descansar um pouco. E no meio do caminho, Jesus então adormeceu. Muito bem, veja mais esse texto que está no livro de Marcos, capítulo 4, verso 37, vai dizer, ora, levantou-se grande temporal de vento, e as ondas se arremessavam contra o barco, de modo que o mesmo já estava a encher-se de água. Bom, o Lago da Galileia não é tão grande assim, mas havia ali uma tempestade, tempestade essa que, pela maneira com que Marcos nos narra o ocorrido, parece que pegou até os discípulos de surpresa. Mas por quê? Como uma lagoa dessa pode ter, então, tempestades? Veja o que diz o comentário na Bíblia Andrews, de estudo, na página 1289, comentando sobre esse texto, ele diz assim, o Mar da Galileia é um lago com mais de 180 metros abaixo do nível do mar, situado numa bacia cercada por montanhas. O ar frio das montanhas do norte, combinado com o calor e a umidade do lago e as planícies, às vezes produz tempestades violentas e inesperadas. Veja que interessante.
Os discípulos, que eram já, pelo menos a maioria deles, pescadores, não conseguiram prever essa tempestade, porque era algo que acontecia, era algo que ocorria, sem ter o controle deles. Podemos perceber que era algo comum que se acontecesse nesse momento. E então, fecha-se a tempestade. Você consegue imaginar o sopro forte do vento que vem uivando pelas montanhas, jogando o barco de um lado para o outro, e como nós lemos ali no texto, já estava enchendo d'água, e os discípulos começam a clamar e a gritar por Cristo. Mas tudo isso só aconteceu enquanto, ou melhor, tudo isso aconteceu quando eles perceberam que não conseguiam mais tirar a água do barco e nem controlar mais com seus remos. É nesse momento, quando as forças deles acabam, quando eles percebem que não têm mais condições de conduzir do barco, que eles começam a clamar por Jesus. Outro atenuante dessa história é que a tempestade era tão escura que eles não conseguiam ver onde Jesus estava no barco. Eles sabiam que Jesus estava ali, mas eles não conseguiam identificar onde o Cristo estava. E por isso, seus gritos eram em busca da presença, da pessoa, da voz de Cristo. Porque mesmo Cristo estando ali, eles não tinham a segurança que Jesus estava acordado e preocupado com eles. Eu convido você a acompanhar a leitura desse texto que está no livro Desejado de Todas as Nações, na página 334, que diz assim: Em seu desamparo e desespero exclamaram: Mestre, Mestre! Mas as densas trevas o ocultaram aos olhos deles. Muitas vozes eram abafadas pelo rugido da tempestade e nenhuma resposta se ouviu. A dúvida e o temor os assaltavam. Havia Jesus abandonado? Seria aquele que vencera a enfermidade e os demônios, até mesmo a morte impotente para ajudar os discípulos? Havia acaso esquecido em sua aflição? É o pensamento deles. Será que Jesus os havia abandonado porque não dava para ver? Eles sabiam da presença, porque Jesus entrou no barco com eles, estava com eles, ordenou que fossem ao outro lado, mas não tinha uma resposta. Sabe, amigos, amiga, amado Senhor Jesus Cristo, essa é a situação de muitas pessoas hoje. Tentam, por suas próprias forças, resolver um problema que só Deus pode. Tentam, do seu próprio modo, resolver as situações da vida. E quando a tempestade vem, eu imagino os discípulos, eles eram pescadores, a maioria deles era pescador, eles conheciam o mar e tentaram com todas as suas forças vencer essa tempestade, só que não dava certo. E em meio ao desespero e desamparo, como nos diz o texto, gritaram Cristo. Eu pergunto a você hoje, meu amigo e minha amiga, não é a mesma situação de muitas pessoas? Sabe, muitos de nós ainda têm a Bíblia fechada dentro da sua casa ou aberta. Temos a Bíblia lá na casa. Às vezes no Salmo 91, às vezes no Salmo 23. Eu quero dizer a você uma coisa, olhando bem nos seus olhos, bem de pertinho. Eu quero dizer a você o seguinte, amigo. A Bíblia fechada não tem poder. O poder da Bíblia não se faz quando ela está fechada ou aberta sem ser lida. O poder das Escrituras está no personagem que ela apresenta, que é o Senhor Jesus Cristo. Bíblia não é amuleto, aonde você abre ela, ali, quem sabe colocando no lugar que quando aberta fique de frente com a porta ou com a janela de entrada, com a intenção que ela não permita que o mal entre. Isso é um engano. Porque o poder das Escrituras está no personagem apresentado por ela, que é o Senhor Jesus Cristo. É por isso, amigo e amiga, que nós temos que nos colocar a ler mais a palavra do Senhor e acreditar menos na nossa capacidade de resolver os problemas que, como tempestades, estão sobre nós. Não espere até o último momento para clamar ao Senhor, quando tudo está escuro, quando parece que a sua vida vai naufragar. Estar com a palavra de Deus em casa ou na igreja fechada não traz poder para vencer.
é necessário estarmos com a palavra de Deus aberta, lendo, estudando, para que o poder do céu esteja junto conosco e não nos desesperemos ou nos sentamos desamparados, como assim fizeram os discípulos, quando perceberam que sua própria força não era capaz de resistir. Tem mais um texto que eu quero ler com você. Esse texto se encontra também no livro Desejar Todas as Nações, na página 336, e ele diz o seguinte: mas aquele que mandou aquietarem-se as ondas da Galileia, proferiu para cada alma a palavra de paz. Por mais furiosa que seja a tormenta, os que para Cristo se volvem com um grito, Senhor, salva-nos, encontrarão um livramento. Só a graça que reconcilia a alma com Deus acaba com a luta da paixão humana e em seu amor encontra paz o coração, faz cessar a tormenta e acalmam-se as ondas, então se alegra com a bonança e ele assim os leva ao porto desejado. Meu amigo e minha amiga, nós percebemos aqui o desejo do Senhor Jesus Cristo de acalmar a tempestade da nossa vida. Tempestade essa que tem destruído os lares, tem destruído nossa fé, tem minado nossa paciência, tem minado a nossa vida. Enquanto achamos que podemos vencer por nós mesmos, estamos a ponto de fracassar. Mas quando nós clamamos a Cristo por socorro, Ele nos ouve. Eu quero falar uma coisa bem clara, eu quero falar algo bem importante para você agora. Não importa o que você fez, não importa quem você é, não importa o que você tem feito da sua vida até agora, se você com fé clamar o nome de Jesus Cristo, Ele vai atender. Talvez eu fale aqui com pessoas que falam, Senhor, pastor, eu já estou tentando vencer o álcool, não consigo. Clame pelo nome de Cristo, clame. Pastor, estou tentando passar a doença, vencer a doença, não consigo mais. Fale com Cristo, peça a Ele por socorro. Sabe, às vezes nós deixamos, e eu vou ser bem franco, na grande, a esmagadora maioria das vezes, nós acabamos deixando Cristo como o último refúgio possível. Enquanto, e eu não sou contra a busca pelos médicos, eu sou a favor. Mas amigo, enquanto você procura um médico, clame a Cristo, para que Ele possa livrar você. Seja pelas mãos do especialista que você tem procurado, seja por um remédio, por um tratamento, clame a Cristo e Ele vai atender você. Ele vai atender você. E Ele vai trazer paz à sua vida. Não espere até você estar exausto da luta. Não espere até sua família estar naufragando. Não espere até sua vida financeira estar naufragando. Não espere até a sua saúde estar naufragando, nem a sua fé a naufragar. Fale com Cristo hoje. E eu garanto a você que Ele responderá. Ele responderá e atenderá o seu desejo. Salvará você da tempestade. Veja o que diz esse texto de Marcos, capítulo 4, verso 39. E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar, acalma-te, emudece. E o vento se aquietou e fez-se grande bonança. Sabe, enquanto Cristo estava ali dormindo, calmo, tranquilo, sereno, os discípulos estavam desesperados, desesperados. E só perceberam, na verdade, eu vou ser mais direto, os discípulos só começaram a clamar a Cristo quando um raio iluminou todo o cenário e eles viram Cristo dormindo ali deitado. Nesse momento eles falaram, olha, mestre, mestre. Jesus então, acredito que se levanta, olha o que está acontecendo. Olha para os discípulos temerosos. E os discípulos conseguiam ver o olhar de Cristo chegando até a ponta do barco pela luz pelos flashes da luz dos relâmpagos.
E conseguiram ver um olhar, não de repreensão, mas um olhar de compaixão. E repreensão ao mesmo tempo. Uma repreensão de um pai ou uma mãe que você sabe que vai corrigir com amor o erro, ou melhor, a falta de fé desses filhos incrédulos, que já passavam tanto tempo com Jesus, achavam legal tudo que Jesus fazia, se espantavam sempre, mas lhes faltava uma experiência real com Cristo, com o nosso Salvador. Veja o que diz mais esse texto do livro Desejado de Todas as Nações, acompanhe comigo na sua tela aí, vai dizer assim: quando Jesus foi despertado para enfrentar a tempestade, estava em perfeita paz, nenhum indício de temor na fisionomia ou olhar, pois receio algum havia em seu coração, contudo, não era na posse da força onipotente que ele descansou, não era como o Senhor da terra, do mar e do céu, que repousava em sossego. Esse poder depusera-o ele e diz: eu não posso de mim mesmo fazer coisa alguma. Sabe, amigo e amiga, nesse momento nós podemos pensar, mas Jesus estava dormindo tranquilo, porque ele é o Deus Todo-Poderoso, e realmente ele é o Deus Todo-Poderoso, mas Jesus aqui havia ocultado o seu poder e estava vivendo totalmente dependente do poder celeste, do poder do Pai. Será que hoje nós teríamos condições de fazer isso? Será que temos? Ou nós temos o nosso sono atrapalhado pelo medo, angústia e ansiedade do que vamos fazer para resolver os problemas que nos acometerão? Sabe, amigo, amiga, é necessário hoje, assim como Cristo é o nosso exemplo, sua vida aqui foi um grande exemplo, nós também precisamos colocar a nossa confiança nele. Nós precisamos depositar em Cristo toda a nossa ansiedade. Nós precisamos confiar em Deus. Sabe, quanto mais o tempo passa, parece que mais incrédulos nós ficamos. Eu me atrevo até a dizer que há uns 20 anos atrás, parece que o povo de Deus tinha mais fé, porque as coisas eram mais difíceis de serem alcançadas. Era muito difícil você conseguir, por exemplo, comprar um automóvel, não havia os financiamentos que nós temos hoje. Talvez 20 seja pouco, mas uns 30 anos atrás. Era difícil, você não comprava um carro com facilidade, você não comprava uma casa com facilidade. Cada um se cuidava para manter o seu emprego. Eu me lembro que era difícil comprar alguma coisa no cartão de crédito, porque não eram todas as pessoas que tinham acesso a cartões de crédito. Sabe, amigo e amiga, com as facilidades de aquisição, de pagamento, de financiamento, parece que a nossa fé, a nossa dependência em Deus tem diminuído. Porque hoje conseguimos as coisas de maneira rápida, nos endividando para conseguir alcançar o que queremos, nosso objetivo. E esquecemos de confiar em Deus antes de passar o nosso cartão. Esquecemos de orar a Deus antes de comprometer nossa renda. E o final disso, sabe o que é? Você sabe o que é. É o medo, a insegurança e a ansiedade. Porque agora nós temos que trabalhar para poder honrar os compromissos financeiros que tivemos. E no período que estamos vivendo, o medo tem assolado muitos lares e muitos corações. Sabe o que eu quero dizer a você, amigo, amiga? Que hoje nós precisamos ter um esforço maior que os nossos pais para poder ter fé e confiança em Deus. Porque às vezes, para as necessidades da vida, basta o passar do cartão e o digitar da senha. E achamos que estamos resolvendo um problema. Quando, na verdade, nós estamos adquirindo um problema. Porque esta conta que fizemos, esta resolução que escolhemos, o que vai nos trazer é mais dor, ansiedade e medo. Por isso, hoje, nós precisamos puxar o freio de mão da nossa vida e colocar nosso coração nas mãos do Senhor, para que assim como Cristo, você possa ter uma noite tranquila de sono, mesmo que esteja uma tempestade lá fora. É isso que precisamos.
E eu pergunto a você, você consegue ter uma boa noite de sono? Ter paz no coração? Dormir sem se preocupar com o dia de amanhã, pois sabe que Deus não vai desamparar você? Você consegue? Ou você ainda você anda dependendo de remédios que vão levar você a um sono que Deus hoje pode lhe dar como presente, como paz, se você se aproximar dele? Tem mais um texto que eu quero ler para você. Acompanhe comigo, esse texto está na sua tela. Ele vai dizer o seguinte: como Jesus descansou pela fé no cuidado do Pai, assim devemos repousar no de nosso Salvador. Houvesse os discípulos confiado nele e ter-se-iam conservado calmo, sem temor, no tempo do perigo, revelava-lhes a incredulidade. Em seu esforço para se salvarem, esqueceram a Jesus. E foi apenas quando, desesperados de si mesmos, se voltaram para ele, que os pôde socorrer. Esse texto vem confirmar aquilo que estávamos conversando até agora, amigo e amiga. Hoje nós sofremos, não por falta de conhecimento apenas, mas por falta de fé. O povo da Bíblia sofre por falta de fé no Deus que a Bíblia apresenta. Não é uma incoerência isso? Por isso, amigo, estamos encerrando um ano, praticamente encerrando um ano. É a última semana de novembro. A partir de semana que vem começa dezembro. E não tem mais o que fazer. Então comece agora, já, a colocar sua vida em dia com Deus, para que você comece um 2021 depositando fé no Senhor, mais do que nos próprios braços, mais do que na mente, mais do que no próprio coração. Mais do que no próprio coração. Não pense você como os discípulos que Jesus os tinha abandonado. Ele não tinha, ele estava ali. Só que quando nós nos levantamos para lutar sozinhos, Deus se assenta para assistir a nossa derrota. Porque Ele sabe que nós não podemos. E tudo o que eu quero como seu pastor é que você comece a desenvolver uma fé no Criador, uma fé no Salvador, para que você durma tranquilo, mesmo com a tempestade batendo forte na janela da sua casa. Você possa ter fé. Você viu o texto que acabamos de ler? Se os discípulos tivessem confiado em Cristo, a tempestade poderia quase derrubar o barco, mas não iria fazê-lo, porque Jesus estava presente. Meu amigo e minha amiga, presta atenção no que eu quero te dizer agora e vou te dizer. Estar com Cristo não quer dizer que nada assustador acontecerá. Às vezes nós encontramos na Escritura e acabamos de ver isso. Deus permite que coisas assustadoras batam a porta do nosso coração tentando derrubar a nossa fé. E quando somos firmes, Ele se levanta e acalma a tempestade. Foi assim com os três hebreus na fornalha. Deus não apareceu a eles quando estavam ali para responder a Nabucodonosor. Deus não apareceu quando estavam sendo amarrados, quando estavam sendo levados para serem jogados. Deus não apareceu enquanto estavam caindo. Deus só apareceu quando eles estavam no fundo da fornalha. E lá nada aconteceu a eles. Então não permita que a sua fé seja abalada por situações que ainda não tiraram a sua vida. Porque enquanto há vida, há esperança. Deus não vai abandonar você. Mesmo que pareça que o seu emprego está fugindo do seu controle, que a sua saúde, que a sua família, não largue das mãos de Deus. Segure firme as mãos do Senhor e durma na paz que só o Salvador pode nos dar. Sabe? Olha aqui para mim e preste atenção nessa imagem. Jesus quer nos socorrer. É Ele quem quer. Não somos nós que queremos simplesmente sermos salvos. É Ele quem quer nos salvar. O esforço todo é dEle. O nosso é só clamar. O nosso é só pedir. É só isso. O nosso maior esforço é pedir. Senhor, salva-me. Salva-nos, não me abandone, Senhor, salva-me. É a frase, é a oração que deveríamos fazer. Porque é Ele quem quer salvar, é Ele quem quer salvar. Jesus Cristo quer salvar, Ele quer socorrer você.
Ele quer. Veja que lindo esse texto que está em 1 João capítulo 1, verso 9, que diz assim: se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar todos os pecados e nos purificar de qualquer injustiça. Eu não sei quem é você, eu não sei se você agora, é a primeira vez que a gente conversa, eu não sei o mal que você fez, eu não sei os pecados que você cometeu, mas nós temos aqui na palavra a promessa de que, independente do que já fizemos, toda a obra ocorrida pelas nossas mãos, Jesus Cristo pode nos perdoar, Ele pode nos purificar, Ele pode nos salvar, Ele pode. Nós não podemos, mas Ele pode. Ele pode. Ele pode nos salvar. E Ele só está esperando você. Você pedir, você clamar com fé, clamar com fé, porque Ele pode, Ele prometeu. Veja esse último texto do Evangelho de Marcos, verso, capítulo 4, verso 41, que diz: e eles, possuídos de grande temor, diziam uns aos outros: quem é esse que até o vento e o mar lhe obedecem? Particularmente, parece que os discípulos, às vezes, eles estavam com a cabeça em outro lugar. Os discípulos estavam pensando, eu acho que em outras coisas. Porque eles já tinham visto Jesus curando cego, surdo, mudo, endemoniado. Jesus fazendo ali, mandando, expulsando os demônios. Ressuscitando mortos. E ainda estavam espantados. Ah, meu amigo e minha amiga, isso acontecia porque eles olhavam para Jesus e para si mesmos. Para Jesus e para si mesmos, para Jesus e para si mesmos. Quando na verdade o nosso foco é Cristo, é olhar quem Ele é, é estar com Ele, é nos colocarmos diante dEle, é estudar esse livro encontrando Jesus Cristo e não encontrando permissões para fazer o que o nosso coração mau e desesperadamente corrupto deseja. A palavra é para revelar Cristo, Cristo e Cristo. É Ele. Eu e você precisamos ter uma experiência com Cristo. Talvez por estudar demais, perdemos a experiência. Não arriscamos a fazer o que é certo e procuramos um meio de enquadrar o que fazemos no que Deus diz que é certo. Ah, meu irmão, minha irmã, não há como ficar nesse meio termo, buscando encaixar nossa vida nos preceitos de Deus. Nós temos que cumprir o que Deus pede, arriscando o nosso nome, arriscando a nossa vida para fazer o que é correto. É isso que nós precisamos, para que quando saímos da nossa zona de conforto, anunciando Cristo às pessoas, podemos ter a certeza que Ele nos salvou. Eu quero encerrar com esse texto que diz assim: se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. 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 Sabe o que a liberdade dá? Sabe o quê? Olha aqui para mim nos meus olhos. Sabe o que a liberdade dá? Uma noite muito gostosa de sono. É isso que ela dá. Porque eu não fui livre para viver por aí. Eu fui livre quando me coloquei sobre o cuidado do Senhor Jesus Cristo. Se o Senhor Jesus Cristo libertar você, realmente, verdadeiramente, você será livre do vício, do mal, das doenças, do mal olhado, das maldições, de tudo que o mundo tem jogado sobre você. O Senhor Jesus Cristo é o único que pode te libertar. Então, meu amigo e minha amiga, se você está assistindo isso, eu peço a você, coloque-se nas mãos do Senhor Jesus Cristo, onde você estiver, para que esta igreja se levante, essa igreja invisível de Deus, que você faz parte, e assim possamos levar essa mensagem ao mundo. Se você tem esse desejo, feche os olhos. Ore comigo agora. Grande Deus, nosso Pai, perdoa, Senhor, os nossos pecados e purifica-nos, Senhor, do nosso mal. Ajuda-nos a colocar nossa vida em dia contigo em todos os aspectos necessários
E abençoa, Senhor, esse amigo e essa amiga que precisa de libertação dos vícios, das drogas. Libertação, ó Senhor, da mente, que hoje é cativa, Senhor. Cativa da pornografia. Cativa, Senhor, das drogas. Cativa dos vícios, das séries, das músicas, dos filmes. Não consegue mais, Senhor, viver na tranquilidade da Tua palavra, porque precisa ser agitada pelo mar. Senhor Deus, renova essa mente ao nascer de novo. Nos ajuda a ter paz, como o Senhor teve no dia dessa tempestade. Ajuda-nos a confiar em Ti, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Meu querido amigo e amiga, na próxima semana você vai conhecer um amigo, o pastor Nilson. Ele vai trazer um assunto muito importante e eu peço que você agora já se inscreva no canal, ative as notificações para que você não perca nenhum dos temas que o pastor Nilson vai apresentar nas quartas-feiras. Meu desejo é que Deus te abençoe e peço que você ouça essa música, que quem sabe seja a sua oração ao final desta noite. Um forte abraço, nos vemos em breve. Até lá. De todo meu coração, quero pedir que Deus possa vir morar em tua vida, que te guardes ao entrares ou saíres de qualquer lugar, proteja o que é teu, te faça crescer e prosperar. Paz do Senhor.
que Deus transforme o teu. O teu viver, irmão, irmã, também o meu viver.